todos, obrigada pela presença. Bom dia, amigo da internet, obrigada pela sintonia. Hoje celebramos 30 anos da Pax, energia da Páscoa de Renascimento, e todas as celebrações do mês de abril, dia do índio, dia da bem-amada Mãe Terra, e gratidão eterna ao bem-amado Mestre Saint Germain por tudo, nessa e outras vidas. Então a gente vai começar celebrando através do Pai Nosso, em latim, para que nós possamos ancorar as irradiações de todos os seres aqui presentes. Então estamos mais uma vez reunidos em nome de Deus Pai, poderoso, agradecendo a presença de nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande Rádio Branco Universal. Oferecemos irradiações e bênçãos desses momentos à vitória da humanidade para que juntos possamos criar a paz. Bem amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da Rádio Branco Universal, que juntos, no compromisso com a nossa verdade, possamos fazer a nossa parte, nos tornando melhores seres humanos a cada dia, através da consciência, discernimento, respeito aos valores humanos, nas energias de um novo ideal e de um novo mundo. Pedimos bênçãos especiais aos dirigentes governamentais do Brasil, berço do novo milênio e da nossa bem-amada Mãe Terra. E que todos os seres se despertem nesta Páscoa de Renascimento, nas bênçãos do bem-amado Mestre Jesus o Cristo. E que a emanando da Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza, fogo, terra, guariéter, a todos os reinos tridimensionais, planetários, a todos os seres de luz. E nós invocamos pelo poder, presença e bênção de todos os seres da Fábrica Universal para que se cumpra em nós a vontade divina. Salve, Trouxe na Passa, Passa, Rindal, Sou, Sassu, Pesina, na Força da Almônica, Antes, Frasso, Consciência, para todos os reinos, afirma através da fé a energia crítica da precipitação. Que na sintonia do equilíbrio, todos os reinos se estabeleçam o vínculo crítico da perfeição, para que através de uma nova egrégora, todas as forças de uma nova aurora estejam cada vez mais próximas do aperfeiçoamento de uma nova humanidade, onde todos deverão celebrar a comunhão crítica da verdadeira energia da unidade infinita. Visualizeis acima de vossa cabeça um grande sol, Dolores, que nos ilumina e abençoa, para partir da força da vossa presença crítica, possais continuar descontemplando a luz da sabedoria e a assim, reavaliando vossos novos valores através da vossa verdadeira fé. Em nome de vossos guias espirituais, agradecemos todas as vossas energias, todas as irradiações a nós dispensadas ao longo desses anos. E que este novo ciclo inicie-se através das irradiações máximas que se fazem necessárias para que todos possam reverberar as energias de unidade através da irradiação que fortalece o vínculo crítico da perfeição. Em nome de vossos guias espirituais, salto, você vai passar a passar a vossos pés do Pai, do Pai, do Sopa na Branca em vós. Amados filhos, eu Lemuel vos abençoo através de todos os seres da natureza para que nas bênçãos de fogo, terra, guarieta, na humanidade sustente as energias de equilíbrio e para que todos os seres possam ser a força que prevalece através da luz. Juntos oremos a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz das mentes dos homens e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua o amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, o propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleça o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. No fortalecimento da luz, percebereis a importância de estares próximos de vossos corações. E nas energias que neste momento se fazem necessárias, todos os reinos deverão concentrar esforços. Para que na luz do chamado, a energia do amor incondicional, possais continuar cada vez mais próximos à luz da vossa bem-amada Mãe Terra, através da chama da natureza. Em nome de todos os seres elementais, Hélios e Vesta, Virgo e Pelé, Arábia e Tóra e Lunara, que a humanidade sustente o equilíbrio através da luz. Amor e luz, eu sou Lemuel. A paz, Cetra. Gloriosa herança do Filho do Homem, pois só a Ele é dado entrar. Vamos cantar que haja paz na terra. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça uma grande cruz de malta que se expande envolvendo toda a humanidade. Para partir da sétima esfera de luz, todos os reinos busquem o princípio universal e sejam a expressão do livre-arbítrio. Nesta Páscoa de Renascimento, todos os seres encarnados têm o poder de trazer a consciência crística para que na ativação da vossa energia de vida possais continuar cada vez mais próximos da luz de vossos corações, assim entoando a verdadeira energia da unidade infinita. Agradecemos todas as tarefas realizadas ao longo desses anos e por éons e que juntos possais continuar professando a vossa alegria, a vossa maestria, a vossa ascensão.
É chegado o momento da humanidade desfrutar da longevidade, do rejuvenescimento e da imortalidade. Que possais abrir vossas atenções, vossas mentes, vossos corações e vossas lucidez mental, para assim atingir a força espiralada das irradiações do poder ilimitado. E imbuídos na chama da fé, vereis que todos os reinos retornam, para que na chama do sagrado possais continuar cada vez mais próximos de vossos corações, enaltecendo o compromisso único da cocriação. Cocriação dessa nova era da luz, energia maior que se faz necessária, onde todos deverão iluminar todos os propósitos, atingindo as irradiações que reavivam moléculas, células e átomos e atingem através da fé a força que se ergue, para que todos os reinos estejam diante do propósito divino através do poder maior que fortalece a sintonia da verdadeira energia da iluminação. Nesse momento de transformações e escolhas, que possais continuar cada vez mais sendo conscientes e da luz das vossas decisões percebereis a importância de criares um mundo melhor, pois através de vossas pequenas mudanças no dia a dia, através dos preceitos do curso em milagres, através de vossas escolhas ínfimas, fareis a diferença no planeta e assim ativareis a consciência mútua, onde todos deverão vibrar as energias, as frequências crísticas do amor incondicional, iluminando e tocando todas as auras, todas as mentes, todos os corações adormecidos que redespertam, para que todos os seres possam ancorar as energias à certeza do caminho único, através do processo da verdadeira transformação. Visualizeis à vossa frente o planeta Terra na chama verde da cura, dourado de uma nova consciência, da transmutação e branco da paz, para que todos os seres rapidamente reafirmem através da fé a luz. Através do amor incondicional, percebereis a importância do vosso poder e potencializareis as chamas que se irmanam através do livre-arbítrio. Convosco estaremos em uns momentos para que possamos dar prosseguimento da gestão de luz. Amor e luz, eu sou o Senhor. Amados irmãos e filhos, através da ressurreição, reencontrareis o alento maior da vossa presença, eu sou, onde todos os reinos deverão ressurgir o poder da glória eterna de Deus, Pai e Mãe. Que nesta Páscoa de renascimento, todos os seres afirmem o poder da luz e manifestem através da energia da congruência de novos ideais, a luz da verdadeira vitória, para que na luz do curso em milagres e nas irradiações adormecidas que redespertam, todos os seres busquem a consciência crística, atuem de acordo com a forma da consciência e assim ativem a energia maior da verdadeira iluminação de toda a humanidade. É chegado o momento do despertar consciente e inconsciente, para que todos os reinos busquem através da fé a força que preserva, iluminem as energias que determinam e alcancem através da verdadeira ativação a irradiação máxima do reequilíbrio. Que todos os seres expressem através do livre-arbítrio a onipotência maior da paz e sejam o resguardo daquele que neste momento busca o bálsamo da própria fé. Que possais continuar cada vez mais conscientes de vossos caminhos, determinados em vossas escolhas e cada vez mais próximos da luz da vossa própria verdade. Juntos oremos o Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Na ressurreição desse novo tempo, todos os seres deverão encontrar o verdadeiro poder que ilumina. E na força do vosso santo sacrário, vereis que todos os reinos orientam a chama da fé, assim predominante, reescrevendo o direcionamento da verdadeira maestria e da iluminação. Visualizeis vosso livre-arbítrio cada vez mais próximo de vossos corações e que possais potencializar as forças da vossa presença, eu sou. E reconhecendo a luz de Deus em ação através da vossa majestosa presença, eu sou, vereis que nada é impossível. E as irradiações do ilimitado trazem o fortalecimento do vosso caminho e a chama da vossa fé traz o bálsamo da benevolência, onde todos deverão reequilibrar moléculas, células e átomos, atingindo a força que sustenta a verdadeira glória de Deus, Pai e Mãe, sobre o planeta, para que a luz de um novo tempo possa ocorrer rapidamente sobre todos os reinos e para que todos os seres, através de todas as energias maiores da luz, protagonizem a verdadeira chama da alegria e da força que se rejubila através da vitória na verdadeira ascensão. Visualizeis acima de vossas cabeças um grande sol dourado na força que protagoniza a luz da vossa presença, eu sou. Que possais transcender a cruz, que possais transcender o vosso limite, a vossa dor e o vosso sofrimento, que possais transcender os vossos obstáculos, percebendo que sois perfeitos. E na luz da perfeição, reencontrareis a força do Espírito, e na chama do vosso santo sacrário, reabilitareis vossas energias que predispõem a servir as irradiações maiores do amor incondicional. E na luz da fé e do amor incondicional, vereis que tudo se torna possível, e as energias do céu se abrem, e as energias da terra se abrem, e as energias do infinito se abrem, para que na luz do amor incondicional todos os reinos impulsionem o tratado único da verdadeira energia da coesão. Novas irradiações, novas forças, unidade, chama máxima da força da vitória, luz do discernimento e chama que determina um novo caminho, luz do livre-arbítrio e energia que reequilibra moléculas, células e átomos, para que todos os seres sustentem através da fé
a luz deste renascimento, para que através da luz da Páscoa, todos os seres possam se orientar apenas pela força da luz. Através desse eclipse, a consciência crística atua em todos os reinos. A luz de todas as forças, de todos os portais, retornam do sagrado para que a humanidade sustente a boa nova. É o renascimento de uma nova humanidade. É o renascimento de um novo tempo de bem-aventuranças. É o renascimento de um novo momento onde todos conscientemente deverão abraçar as energias do próprio poder, assim revitalizando a energia do equilíbrio e manifestando através da força do amor, a luz que traz o bálsamo da verdadeira intenção, para que na chama do reequilíbrio e da fé, todos os seres tragam através da bem-aventurança a energia que enaltece o poder coesivo através da cocriação deste novo momento na verdadeira iluminação de todo o inconsciente coletivo da humanidade. Visualizei todas as vossas vidas transpassadas na chama dourada. Em nome do poder da presença, eu sou o que possais ser a vossa própria ressurreição e vida através da luz da vossa verdade. Amor e luz, eu sou o Sananda em vós. Do ponto de luz na mente de Deus, que flua a luz às mentes dos homens e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, que flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, o propósito que os mestres conhecem serve. Do centro que chamamos a raça dos homens, que se realize o plano de amor e de luz e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleça o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça o magnífico moto que se expande em uma verdadeira humildade para partir da sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem o poder e revitalizam a força do amor compassivo. Agradecemos nossos agradecimentos, todas as revitalizadas, todas as energias desse escalão de luz e todos os seres que aqui entram. E que nas forças maiores do vosso poder possais potencializar as energias que reescrevem um novo tempo, para que no arauto maior da vossa própria fé possais continuar cada vez mais próximos da luz da vossa própria verdade. Amados filhos, que nesta era da luz todos os reinos reencontrem a força da unidade infinita através do poder que potencializa a chama da luz. Agradecemos todas as irradiações e que através da força da vossa fé possais determinar a vossa vitória na ascensão. Amor e luz, eu sou Saint Germain. Amados filhos, na força do amor incondicional, que possais continuar cada vez mais próximos da luz do vosso poder, e assim percebereis que todas as energias enaltecem o compromisso único com a verdadeira transformação, a sintonia deste novo tempo que precipita a irradiação do poder maior da iluminação e a força que neste momento atrai todo o poder maior da fé. Na luz da vossa consciência crística, reencontrareis o bálsamo da vossa própria certeza do caminho, a unidade da própria alma. Através da revitalização dessa Páscoa de renascimento, todos os seres encarnados têm diante de si o poder da força da boa nova, para que possam assim ressurgir e reativar a energia da consciência na unidade do espírito e na força do poder, atingindo o propósito e revitalizando as irradiações máximas da vida, para que todos os seres possam continuar cocriando as irradiações maiores do amor e da comunhão. Comungareis os preceitos maiores compartilhados através da força do equilíbrio. Equilibrando vossas moléculas, células, átomos, vossos corpos e ideais, percebereis a importância de estares próximos da luz da vossa determinação. Através da disciplina, do ritmo e do poder da fé, na luz da concentração e na energia que traz o alicerce de vossos novos propósitos, servireis às irradiações da vossa presença, eu sou. Cada vez mais todos os seres encarnados deverão estar próximos do poder da presença, eu sou, manifestando a luz da verdadeira divindade, para que todos possam entoar a força da unidade, para que possam continuar próximos da luz do verdadeiro poder da devoção. O amor compassivo é a chama que tudo compreende, energia que abraça todos os fortalecimentos da fé e radiação que permeia através do vínculo do impulso inicial, a energia que determina um novo caminho, através do aral do vosso poder, potencializareis as forças maiores que rememoram o chamado único ao vosso processo da transformação. Amados filhos, nesse momento de escolhas, que possais continuar deselevando a vossa vida, brindando o vosso livre-arbítrio, manifestando através da vossa consciência a energia máxima da verdadeira força e poder, onde todos os reinos deverão sustentar as forças que neste momento ecoam e transcendem a compreensão humana, trazendo assim a revitalização da vitória na luz. A força do poder da fé ressurge, a energia do amor incondicional impulsiona a todos os seres a servirem as forças da fé. A luz daquilo que sois e a energia que reconhece através do propósito do vosso potencial, a energia do vosso próprio livre-arbítrio e no reequilíbrio de vossas vidas e através da sintonia
em assumir a responsabilidade perante vossas formas evolucionais, percebereis a importância de estar próximos de vossos corações. Visualizeis o inconsciente coletivo da humanidade transpassado na chama violeta. Visualizeis o chakra frontal, o caldo violeta, que será a sala, toda a vizinhança, toda a cidade de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceanos. Nesse momento, sobre a cada de luz de violeta transmutada na bolha de universal, todos os centros podem se através da incondicional, o reino da verdadeira transmutação. Visualizeis o vosso chakra frontal, o caldo violeta, o melhor será a sala. A tua que seria a verde da cura, a tua que seria hospitais, se você não tem leito. A todos os ventos vegetais, espirituais e astrais, que todas as forças sejam transitadas da luz para todos os reis possam renascer, através da força que sustenta o livre-arbítrio, na energia maior do poder e na sintonia do amor incondicional que traz na chama do santo sacrário, através da vertente maior da verdadeira unidade. Nesse momento de transformações e na Páscoa de renascimento, que possais olhar a vossa presença, eu sou, que possais os reconhecer como sendo semideuses em ação. E assim percebereis que nada é impossível, aquele que crê na luz, aquele que manifesta a era da luz e aquele que cria a energia da unidade através do equilíbrio. Sois iguais, sois unos através de todos os reinos mineral, vegetal, animal, hominal. Que possais elevar o vosso pensamento, vossas energias, transcendendo a vossa própria vida e brindando a celebração, a comunhão de formas evolucionais, para que todos os reinos protagonizem o poder maior da verdadeira sintonia da Boa Nova, onde todos os reinos deverão retornar ao Santo Sacrário, manifestando assim a energia máxima do amor incondicional. Amados filhos, agradecemos mais uma vez todos os vossos agradecimentos, todas as servas realizadas, e que no fortalecimento do vosso poder possais continuar despotencializando as energias do vosso caminho através da luz. Amor e luz, eu sou o São Germain. Ao centro de nossa Mãe Terra, ao Espírito Gaia, a todos os seres elementais da natureza. Amados filhos, visualizeis à vossa frente a planeta Terra transpassada numa grande rosa rubi-dourada que se expande envolvendo todos os seres, para que a força da redenção de Deus Pai e Mãe, através da luz do Cristo vivo, traga a boa nova da bem-aventurança. Através da chama da fé, vereis resplandecer um novo momento, onde todos os reinos virão descortinar através do altíssimas irradiações maiores que neste momento determinam a força do caminho uno, a energia do mais puro amor incondicional e a quinta essência da vossa própria irradiação da vitalidade, para que possais continuar cada vez mais próximos da decisão em servir a luz máxima da vossa verdadeira fé, que na sintonia deste novo tempo de precipitações, em mais uma Páscoa de renascimento, a humanidade eleve a consciência e sustente através da energia a força maior da fé e do livre-arbítrio, a irradiação da bem-aventurança e do amor compassivo, e assim aprenda a reaprenda a manifestar a tolerância, para que na chama da paciência e na luz da iluminação, todos os reinos possam conceber as forças maiores da própria sintonia de renascimento. Visualizeis e aceitai em vossos corações uma grande rosa rubi-dourada que se expande rumorosamente para que a partir da força daquilo que sois possais conceber a chama do vosso santo sacrário. A luz do mais puro amor, a energia da força do firmamento, a irradiação máxima da sabedoria, o poder que concebe a força da verdadeira vitória, a luz que neste momento atrai as energias que perduram através do reequilíbrio, para que vossos corpos, moléculas, células e átomos engrandeçam o fortalecimento único do processo da verdadeira transformação. Que possais elevar vossas mãos para o alto neste momento. Em nome do poder abençoado de todos os seres aqui presentes, reafirmamos e reativamos vossos chakras das mãos para que possais abençoar e curar, e na força do vosso livre-arbítrio atrair as energias que enaltecem o compromisso com a luz da vossa própria sabedoria, para que na chama daquilo que sois possais perseverar através da unidade, manifestando a força do Espírito, reencontrando através do vosso santo sacrário a luz maior da vossa verdadeira energia, através da força da vossa vitória, no fortalecimento da vossa verdadeira fé. Que possais colocar a vossa mão direita sobre vossos corações e a vossa mão esquerda acima da vossa mão direita. Em nome e parabéns de todos os seres, reativamos vossa chama trina, a presença do Pai, Filho e Espírito Santo em vossos corações, para que na força determine um novo limiar da consciência humana, todos os reinos sustentem através de novos ideais as energias que neste momento compartilhadas determinam as irradiações maiores de iluminação. Através da força daquilo que sois e na luz do processo introspectivo, vereis que com perseverança e com a decisão em servir as energias congruentes com as vossas formas evolucionais, atingireis o fortalecimento do vosso novo caminho através do poder da verdadeira transformação. Que vossos corações sejam a energia deste novo ciclo, que estejam cada vez mais centrados com pilares que manifestam as energias do amor incondicional, e que vós possais sustentar nesta era da luz a energia das vossas irradiações, caminhando com passos firmes, determinados a servir as energias da vossa maestria, vitoriosos e mestres das forças que impulsionam um novo propósito através do poder maior da unidade, na comunhão da irradiação da responsabilidade em servir, na irradiação que neste momento preserva a unidade da vida,
e na força da verdadeira maestria de Deus Pai e Mãe que retorna, para que no fortalecimento da fé todos os reinos possam, mais uma vez, reconhecer a importância do sagrado em suas vidas a cada instante de suas evoluções. Amados filhos, que nesses momentos de fé, livre-arbítrio, o amor e a bem-aventurança sejam cada vez mais constantes. E que no chamado ao vosso poder de transformação, possais continuar próximos das energias que determinam a vossa própria luz. E na força daquilo que sois, possais continuar concebendo que somente através do amor incondicional, todas as portas se abrem. É a verdadeira chave para que possais atingir a vossa maestria e a vossa ascensão. Não mais devereis julgar, mas sim amar incondicionalmente. Páscoa é ressurreição, Páscoa é amor incondicional, Páscoa é perdão, Páscoa é a luz de Deus e do vivo que retorna na face maior da verdade de todos os seres encarnados, para que todos possam sustentar através da força a energia da energia do reequilíbrio, a irradiação que predomina através das energias maiores do amor, a força da paz que mais uma vez traz a irradiação do livre-arbítrio, a sintonia que ativa a força de novos ideais a servirem as irradiações da própria fé. Que nesses momentos de escolhas e transformações possais continuar vitoriosos e na luz da vossa vitória possais continuar atraindo as energias do vosso renascimento em ação. Amor e luz, eu sou vossa mãe. Vamos então irradiar amor de nossos corações a todos os seres aqui presentes e vamos cantar para a Mãe Maria. Amados filhos, na força do amor incondicional, que possais continuar atingindo a chama da perfeição e através de vosso limiar de consciência percebereis que cada vez mais as energias de vossas formas de pensamento serão necessárias nas energias maiores da lucidez, para que a força que traz a energia do amor e a luz maior da irradiação do equilíbrio possam formar formas, pensamentos concisos que criam novas realidades. Agradecemos todas as transversalizadas, todas as energias da fé, e que através do vosso poder em recriar um novo paradigma humano possais continuar sustentando as forças maiores que neste momento sustentam a força da vossa vitória. Na luz da verdade, agradecereis o fortalecimento do vosso livre-arbítrio, na sintonia do vosso propósito, atingireis as forças do vosso poder, e na sintonia da irradiação da sabedoria, e no silêncio do vislumbre da vossa consciência, brindareis a vida através da vossa maestria individual e planetária. Visualizeis todos os dirigentes governamentais do Brasil, berço novo milênio, transpassados na chama violeta, e que todos os seres busquem através da alquimia a transmutação. Atinjam através da consciência a luz da sabedoria, determinem através da fé a força do poder e ponderem através da energia que descortina um novo tempo de mudanças, através da verdadeira sintonia da era da luz. Na sintonia das irradiações maiores da vossa paz, que possais reescrever a vossa nova história e que a partir essa Páscoa de Renascimento, nas energias da irradiação desse grande eclipse, que traz a sintonia do retorno do Cristo vivo, a luz da face da verdade, a manifestação da energia do amor incondicional, a luz do poder da fé, a sintonia que reescreve o direcionamento da perfeição e a força maior que neste momento atinge o limiar da consciência da transmutação, para que todos os seres possam estar cada vez mais próximos da luz da unidade, que possais compreender que a flagra branca universal atua através do livre-arbítrio humano. As mudanças ocorrem quando existe permissão. As verdadeiras transformações ocorrem nas energias de novos patamares e na intervenção crítica deste novo ciclo, através do limiar deste eclipse, deste dia sagrado, 4 de abril de 2015, nas forças que fortalecem a sintonia de todos os reinos que mais uma vez se despertam para o livre-arbítrio, que possais continuar desconcebendo a luz da vossa sabedoria. Que possais, então, buscar a luz da perfeição. Através do processo intuitivo, flamejar as energias da vossa consciência. Atuar através da força da fé e determinados a cumprir vossas energias e ideais, na força daquilo que sois, possais continuar desconcebendo as irradiações maiores do ilimitado, para que possais continuar preservando a vossa vida, na energia que celebra e comunga todos os preceitos maiores do poder maior da verdadeira iluminação. Visualizeis a vossa frente na terra, na chama violeta da transmutação, branco da paz, verde da cura, dourada de uma nova consciência. Que todos os seres atinjam, no fortalecimento da unidade, a força do espírito. Manifestem através da força única o verdadeiro poder da transmutação. E atinjam através da forma pensamento, luz que renasce a cada alvorecer. Amados filhos, agradecemos mais uma vez todas as transversalizadas que através do vosso protótipo, através da luz do limiar da consciência crística e manifestados a vossa presença, eu sou em ação, possais continuar vos emanando e através das energias que trazem as irradiações maiores que neste momento concebem através da vida, a luz do poder, da verdadeira vitória, possais continuar atraindo as energias da personificação única do processo da vossa verdadeira transformação. Visualizeis todos os países conflito em guerra transpassados na luz violeta, que a chama da transmutação atinja todos os reinos e que todos os seres renasçam, e que através da fé, nesta Páscoa de Renascimento, a luz do Cristo vivo atrai a energia da bem-aventurança através do mais puro amor incondicional, que na luz da aquilo
que sois, possais continuados próximos da chama da verdade. E que no fortalecimento de vossos caminhos, possais continuados concebendo a luz do Espírito, através da bem-aventurança na chama da vossa própria fé. Retiramos neste momento o membro universal do irmão Vespens, paz e harmonia, e que através da luz daquilo que sois, possais reconhecer a energia da vossa imortalidade, da vossa longevidade e rejuvenescimento através da vossa verdadeira paz. Amor e luz, eu sou São Germain. Vamos com muito amor cantar o Gayatri Mantra. Gratidão, gratidão, gratidão eterna ao Poder Supremo de Deus, bem-amado Mestre Saint Germain, Pena Branca, Mãe Maria, todos vocês, minha família, base da minha vida, e todos os meus voluntários e pessoas e profissionais da Pax que têm estado com a gente ao longo dessas vidas, né? E ao longo desses anos todos. Antes da gente encerrar, eu quero chamar o meu querido amigo Albano Macedo para falar sobre o mapa astral. Ele que estava lá em casa, há 30 anos atrás, quando a gente assinou a ata da fundação da Pax, e continua com a gente, fazendo todo o trabalho de astrologia aqui, e preparou na nossa revista comemorativa o céu de hoje e de 30 anos atrás. Então, eu queria que você falasse um pouquinho. Primeiro, obrigada para a gente continuar amigos, né? Com saúde e ainda no caminho do plano espiritual e nas forças maiores. O tempo passou rápido. Muito rápido. Bom dia, gente. Boa tarde. São Germain é pontual. Meio-dia em ponto ele... que emoção. Nossa, Carmen. Ainda estou... um pouco emocionado. Mas, bom, Páscoa, antes de mais nada, é realmente uma energia que vem de eras em eras, astrologicamente falando. Você quer que eu fale da Páscoa ou da ata? Bom, eu acho que o significado da Páscoa, do ponto de vista astrológico, acho que é sempre legal falar um pouquinho, porque a gente vai se perdendo ao longo dos tempos e captando um pouco, fragmentado. Mas a Páscoa, ela começa na era de Áries, né? Com Moisés fazendo a passagem à liberdade, né? A libertação do povo hebreu, e ele manda comemorar na lua cheia de Áries, o carneiro. Carneiro, Áries, já vão pegando o simbolismo e as relações. E aquela era início da era de Áries, onde que comemora-se, então, na lua cheia, a libertação. Uma libertação física. Depois de 2000 anos, pelo movimento planetário, a gente está na era de peixes. E aí, na era de peixes, comemora-se a Páscoa novamente. Mas não mais com o carneiro, mas sim com o peixe. Era de peixes, peixes, pescadores... E, a partir daí, um novo ciclo se inicia, numa era onde eu sou o Cordeiro de Deus, eu sou a salvação, e vamos comer peixe. Então, tem um simbolismo todo no processo, mas a astrologia está no meio. Muito bem, o cristão, a partir daí, pegou a sexta-feira como referência, mas, na verdade, era a lua cheia, né? Uma questão mais de... simbolismo e atenção ao processo. Então, sexta-feira, que sem dúvida é o dia da semana, 6 horas da tarde, muito forte, mas que naquele momento era a lua cheia. E nós estamos num outro ciclo onde está acontecendo, e sempre que acontece próximo a essa relação, né, a lua cheia de Áries junto com o cristão, nós temos uma conexão muito mais forte dessa energia real da Páscoa. E a gente está na era de Aquário. E a nova forma de ressurreição e de renovação é coletivo. Não é mais uma unidade, mas a coletividade. Aquário representa o coletivo. Então seria como se nós tivéssemos a ascensão, né, no coletivo, que foi talvez exatamente o propósito dado naquele 2000 anos atrás. Bom, a parte da... Tive o privilégio de fazer parte desde o início, conhecendo a Carmen, e vindo todo esse ciclo, e a gente participou da ata de reunião, onde o propósito maior sempre foi realmente ir para um outro patamar de vibração. E quem passou por todo esse período sabe o quanto que a Pax trouxe de renovação ou transformação na mente ou no inconsciente coletivo, com conferências... com pequenas reuniões, primeiras reuniões que se faziam ainda na casa dela, e que foram criando sementes, e pessoas que foram indo para vários lugares, outras insistindo e vindo estar sempre junto com ela aqui, mas muitas outras
sendo semeadas por aí e essas conexões se criando ao longo de todo esse período de 30 anos. E cada pessoa é uma semente, é uma forma de conexão com essa energia básica primitiva da Pax, de elevar o patamar da frequência da paz planetária. E é uma frequência que é incomensurável, né? A gente atinge um patamar que a gente não consegue nem ter conta do quanto que isso acaba sendo mágico, seja pelo curso de milagres, seja por cada curso mínimo que é dado na Pax ou a conferência que atinge milhões de pessoas pela internet, enfim. Então, é realmente muito gratificante, muito emocionante ver esse curto período de 30 anos, o que é 30 anos perto de uma série de outros ciclos. E a gente vive um outro ciclo importante da Pax em particular, porque é um ciclo que se fecha e todo ciclo que se fecha se abre outro. Né? Então eu vou pegar aqui o simbolismo, na verdade, por exemplo, do ovo, né? E do ser que está ali dentro, nascendo, quando chega num ciclo, terminou, abre-se, quebra-se o ovo e vem um serzinho que continua. Né? Então todas as nossas fases de vida são com quebras, com rupturas de processos para que surja um outro. E a gente está vivendo exatamente isso. E pelas configurações planetárias em que a ata da Pax teve, era claro que era um propósito muito grande, muito forte, porque não era por acaso que aquela ata, naquele dia, naquele momento, foi escolhido pelas configurações. Eu não vou entrar em detalhes, mas a configuração planetária, juntamente com o que está acontecendo agora, são correlações muito fortes que mostram que a Pax está indo para outro nível, para um outro patamar de expansão. Né? É, expansão essa que vai transcender talvez até o nosso continente. Situações onde pode fazer com que a carne seja talvez requisitada por outras esferas maiores aí do governos. Eu não tenho aqui nenhuma preocupação em dizer que o Brasil, né, o berço da nova era, vai começar a despertar. E lembrando, nós não estamos no auge da sujeira, mas no início da limpeza, como foi dito já por um filósofo aí que a gente deixou a mensagem. É realmente uma grande transformação, é uma Páscoa de muita renovação, muito forte, e que, bom, só tenho que agradecer, Carmen, aos 30 anos, e por essa instituição existir para o Brasil, para São Paulo e para o mundo. É isso aí. Obrigada, Urbano. Obrigada mesmo. Eu queria dizer que, quando nós assinamos a ata, tinham 52 pessoas na minha casa, naquela época, em 85. O dia 3 de abril foi escolhido pelo mestre Saint-Germain, que deve ser astrólogo, com certeza, porque, né? Na época estava o Rainer, que era um rapaz da Suíça, que foi quem fez o mapa astral. E nós tivemos, inclusive, o Saint-Germain já começa a internacional, porque tinha uma série de estrangeiros na minha casa, né? Então, naquele dia, que não foi nada assim casual. E eu fico muito feliz, porque eu estava lendo a ata, porque ele pediu para a gente fazer a revista Era da Luz, e que pudesse colocar exatamente a ata mesmo, toda com aquele papel amarelado, porque afinal são 30 anos. E tudo aquilo que ele falou, graças a Deus, a gente tentou fazer o melhor que pôde até aqui, queremos continuar. Mas aonde ele menciona a presença, eu sou e tudo mais. Então, mínimas coisas. E eu agradeço muito a Deus, a minha família, porque eu comecei muito cedo. Eles podiam ter olhado para mim e falar assim, olha, não tem nada a ver o que você está falando, entendeu? Então, a gente realmente vai... Você depois pensa de novo e vamos começar a conversar sobre outro assunto. Mas tudo o que eu sempre falei, eles acataram. Tudo, tudo. Ninguém nunca questionou absolutamente nada. Tanto que teve uma oração, antes de nós abrirmos a sede da Pax aqui do lado, em 90... Duas semanas antes, nós estávamos na oração lá em casa, né? Antes do Natal, antes do Ano Novo, e Saint-Germain veio e falou assim, é a última reunião nessa casa, duas semanas antes de abrir a casa, presta atenção, é a última reunião nessa casa. Daqui duas semanas, no dia 10 de janeiro, eu quero estar num outro lugar. E vocês vão se preocupar agora em arrumar o local, porque a gente vai começar a atender as pessoas com energias de cura. Eu já tinha sido voluntária da Luiz Rey no pessoal com AIDS e com câncer, etc. E como as orações eram em casa, ele falou, não, agora a gente vai expandir e eu quero um outro local.
E como muitas pessoas frequentavam em casa de vários outros locais, todo mundo começou a procurar um imóvel. E eu queria o mais longe possível, porque eu moro aqui perto, na rua de cima. Eu queria o mais longe possível de casa, eu queria o mais perto para todo mundo poder chegar. E foi quando, graças a Deus, minha mãe e meu pai viram a casa ali. E eles estavam acabando de colocar aluga-se, eles entraram lá e resolveram alugar. E a casa era marrom. E a gente tinha o quê? Quase 10 dias para transformar a casa em violeta. E não existia tinta roxa. E Saint Germain queria, porque queria a casa fora violeta. Aí eu falei, bom, pai, é o seguinte, Saint Germain quer a casa violeta. Mas não existe essa tinta. E a Cláudia, minha irmã, que é toda ligada às artes e que foi o braço direito e esquerdo da Pax durante muitos anos e agora vai voltar de novo, falou assim, a gente mistura a tinta, não tem problema. Vamos misturar lá o vermelho, o azul e o branco, até o Saint Germain escolher até que tom ele quer e daí a gente, né? E aí foi assim, desse jeito mesmo, todo mundo escolhendo, né, no tom que ele queria e todo mundo pintando junto, né, o pintor e a nossa família e todo mundo para poder deixar como ele queria, certo? Do jeito que ele queria. Então, sabe, foi tudo assim, muito coração, foi tudo muito inesperado, foi tudo muito verdadeiro e puro. E é por isso que a gente, graças a Deus, continua todos juntos. Eu agradeço a Deus, eu só quero saúde para todos nós. Eu estou sem voz porque eu estou num momento de emoção muito grande. Porque para mim também, eu tenho o meu lado terra, né? E eu sou uma pessoa que, vocês sabem, quem convive comigo, se eu estou legal, todo mundo sabe. Se eu não estou legal, também todo mundo sabe. E se eu estou emocionada, também todo mundo sabe. Então, não são só 30 anos, né? São várias vidas, são várias energias, enfim. Mas eu estou muito feliz e quero agradecer a vocês por esse momento e eu quero realmente convidá-los a continuarem nessa sintonia, principalmente do Mestre Jesus, do Curso em Milagres, que está sendo assim uma delícia, a energia da transformação do bem-amado Mestre Jesus através dos 50 anos do Curso em Milagres, e nada é coincidência na vida. Saint Germain quer que eu diga uma coisa. Hoje é um eclipse muito forte dessa série de eclipses. Nessa energia do eclipse, eu acordei 4:30 da manhã. Às 5:15 eu já estava no Skype falando fora do Brasil. Por quê? A conjunção dessa energia, no Brasil o eclipse foi das 7:15 da manhã até 8:15 da manhã. Essa energia trouxe uma força muito grande da consciência crística, da consciência do Cristo. Algumas pessoas dizem que um outro avatar está nascendo nesse final de semana. Eu acredito que seja muito conveniente a gente ficar esperando alguém de novo nascer e ensinar um caminho. É a energia do Cristo, que o Saint Germain quer que eu explique, é justamente que a irradiação que nós estamos recebendo neste dia é a energia da consciência crística de todas as pessoas encarnadas, mesmo aquelas que não têm consciência do que está acontecendo, que estão começando a perceber que todos têm o poder de mudar, de transformar e de conseguir o impossível, porque o impossível não existe mais. Todos os portais do céu estão abertos. Todas as energias já foram preparadas para esse grande momento, para essa grande celebração. Então vamos aproveitar essa Páscoa. E se vocês puderem e quiserem em casa, acendam uma vela amarela, que é a energia da iluminação, é a energia da sabedoria, a energia do discernimento, a energia que traz o fortalecimento do nosso compromisso com a chama da nossa verdade, para que nós possamos realmente juntos assinar, juntos escrever essa nova história de humanidade, porque não tem cabimento pleno século 21, 2015, ainda ter guerra, violência e essas coisas todas que nós não queremos na nossa realidade. E vamos rezar muito por todos os nossos dirigentes governamentais do Brasil, para que eles sejam os melhores instrumentos de Deus a cada momento e que nós possamos conduzir o nosso país e o planeta a essa grande era da luz com paz, tá bom? Antes da gente encerrar, eu pedi para vir uma energia aí de celebração, porque sem festa não tem festa, não é verdade? Vamos trazer o bolo dos 30 anos da Pax para a gente cantar parabéns. Você, amigo da internet, você não vai comer um pedaço, mas você vai ver a nossa festinha, né? Você pode receber o bônus estrelinha e depois, para quem está aqui, tem sorteio de vários presentes aqui para que a gente possa atrair as energias maiores da luz. As pessoas presentes hoje, que quiserem, vão ter a oportunidade de assinar a nova ata da Pax. A gente tem a folha lá fora para vocês assinarem a ata dos 30 anos da Pax, quem quiser, conforme foi pedido pelo Mestre Saint Germain. Afinal, estamos todos fazendo parte desse novo ciclo, dessa nova história, não é? Traz aqui, querida, vamos cantar? Vamos cantar o hino da Pax, vamos lá? Vamos lá, vamos lá. Traz aqui, Pedro. Roda, traz a coisa. Vamos lá. Come on.
Eu queria agradecer aí também. Obrigada. Saúde para todos nós. Bueno, vem para cá. O Bueno, que é meu companheiro, dirige o trabalho espiritual do xamanismo. E o nosso querido amigo Hamilton também, que mora em Sorocaba e tá com a gente desde sempre, lá, né? Uns 20, 30 anos. Vamos lá. Saúde para todos nós. Aí vamos. A Heloísa também fez aniversário dia 25. A Marilu Martinelli também fez dia 21. Saúde, saúde física e mental para todos nós, para os dirigentes governamentais do Brasil e do planeta. E Deus, Pai e Mãe, que nós possamos continuar servindo eternamente na energia do caminho do amor incondicional. Saúde. Obrigada. Gratidão, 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 família Pax. Gratidão. Obrigada, amigo da internet, pela sua sintonia. Muita luz, muito amor no seu caminho. Obrigada a todos. Agora vamos continuar cantando enquanto a gente corta o bolo.